resistência. Velocidade de ataque, chance. Tá, deixa eu fazer uma fusão aqui agora. Puta que pariu, teu amuleto me dá 23 mil de dano, mas perco 1 de proteção. 1.0. 1.0? Nossa. É que ele não dá resistência a tudo. Ele dá muito dano mesmo. Por ver se conseguir investir em outra coisa. Pra... All Resist. Tipo a calça ali. A minha calça dá All Resist. E a total da vitalidade, como daí você vai ficar com 61 mil de vida. Perder um pouquinho de vitalidade não tem problema. Nem que se coloque pedra no lugar. A bota acho que te dá muita coisa. Bota me dá 4.300 de vida. Perco 245 de dano e 0,1 de proteção. É aceitável. Tô vendo aqui o cara se item. Cada lendário por cair que cai. Uma merda. Ui. Caralho, não tem nada bom desse negócio.